Só lembrando, esse não é um canal oficial do Laude Coringa. Tiro. Do que de dele dizer os tiros? WRC. Opa, aí sim, doutor! Não, nem fala com o policial, não, com todo respeito aí, velho. Olá, senhor, estás bem? Tô bem, não, deixa eu falar com ele, Fala aí, Beco. Eu acho que você chegou batendo ali, aí eu acho que o cachorro te mordeu, né? Foi. Certo, fui dar uma analisada no teu coche, certo? Ah. E meio que eu vi coisas ilícitas aí, certo? É, são tu essas coisas? Não é minha não, velho. Não sei nem o que você tá falando. Não, você tá certo. O carro é seu? É meu. Porque aqui que rola, assim, ó. Eu não mexi em nada, tênis. Ah. Mas como meu trabalho legalmente de mecânico, tênis, eu tenho que fazer o certo. Lotengo o caralho, irmão. Deixa eu te falar aqui. Eu trabalhei de mecânico durante 5 anos na minha vida de carteira assinada. Se eu tenho que fazer uma parada no motor, eu nunca queria mexer em outro lugar sem ser o motor. Lotengo o quê? Que você mexeu em um lugar que você não deve? Você vai consertar meu porta-luva? Você vai consertar meu porta-mala, caralho? Você vai consertar, porra? Meu porta-mala tá estragado? Respeita o trabalhador. Lotengo o caralho! Esse cara nem tem esse desse sotaque de merda! Cidadão, a gente tá aqui pra... Calma, a gente tá aqui pra... Lotengo. Ô, irmão, eu trabalhei foi 5 anos de carteira assinada, pai. Calma, eu nunca mexi em porta-luva, porta-mala dos outros, não. Tá louco, é? Oxe, Lotengo. E vem com esse sotaque de merda pro meu lado. Lotengo quer fazer o meu trabalho. Vai tomar no rabo, rapaz. Ei, cidadão, respira. Ô, respeita. Desculpa. Me exaltei um pouco, galera. Desculpa aí, policial. Sai do controle. Só sai do controle. Sua palavra conta dele. Tem coisa ilícita ali, cidadão. Irmão, tem nada ilícito, não. A única coisa que ilícita é esse carro aí que estraga o tempo inteiro. Motor velho da porra. Se nós verificar o veículo, tá vendo você de Mac aí, velho? Ah, sai daí, fofoqueiro. Tá foda, policial. Hoje tô num dia mais estressado. Não, vamos começar. Vamos pro canto aqui que eu tô muito exaltado. Os caras veio com um papo de Lotengo aí. Me pegou muito, policial. Com todo respeito aí, recruta. Não, a gente tá aqui pra conduzir a situação. A gente chegou aqui total, pra minha VTR. Pode ver que a minha VTR tá destroçada, né? Não, imagina. E aí ele veio com esse papo aí. Eu não vou mentir, eu concordo com o senhor pediu pra ele arrumar o motor. Ele exato, viu coisas, partes do carro onde não era necessário ver, entendeu? Exato. Qual que é a sua palavra contra dele? Do que o senhor trabalha, primeiramente? Irmão, não vou mentir pra você. Tem um carrão você. Daquele ali. Ah, não minta, então. Aquele carrão ali é de curso, tá ligado? Tô fazendo uma cifinha aí, os caralho, a parada mais por fora. Tô empresariando a rapaziada e tudo mais. Porém, no momento, eu fui demitido ali do hambúrguer, tá ligado? E aí tô querendo um emprego diferente. Ali, né? Eu errei na vida, irmão. Eu não vou mentir pra nenhum de vocês aqui. Tá os quatro olhando no fundo do meu olho. Pode olhar aqui, ó. Eu já errei. Tá ontem bom. Mesmo eu tava errando. Não, errar é humano. Só que eu me arrependi mais de uma vez é policiais. Burrice. Tá entendendo? Exatamente. Uma vez é erro, duas vezes é burrice, três vezes é arrogância. Vocês não concordam? Concordo. Então, o que eu me estresso? Porque eu já entrei na vida errada, tá ligado? Dessa vez eu saí. Eu quero ser melhor. Quero ser um ser humano melhor. Mamãe tá me vendo. Mamãe quer ver que eu melhorei. O mecânico. Ô, Lotengo! Porra! Lá vem esse moleque que vai... Lotengo que vai fazer meu trabalho, porra! Eles estão maconheiro, minha bomba, rapá! Sotaque de merda aí, ó! Você não sabe nem falar três palavras em espanhol, rapá! Então é o seguinte, velho, o que eu tava falando? Eu mudei, tá me entendendo? Hoje em dia eu melhorei e eu não quero mais ficar no erro, sacou? Dia a dia. Oxi, que isso, oficial? Ô, louco, você tá no brilho, hein, pai? Caralho. Cidadão. Que? Então, oficial, mano, não vou mentir não, velho, já errei mesmo e tudo mais, só que eu quero mudar. Só que aí quando vem uns pereba desses aí falando, ah, sei lá o que, eu consultei, aí eu me estresso, mano, eu não consigo não me estressar, você tá me entendendo? Mas não compensa, o estresse é inimigo. É foda, eu entendo isso, policial. Tô escutando a tua ferinha o dia inteiro hoje. Pode me chamar de Levi aí, velho. Levi Lanik. Ah, Levi, né? Ah, foi o senhor que acabou sendo preso ontem duas vezes, né? Acabei sendo preso. Não, mas aí o senhor já sabe seu erro, né? Exato, tô diferente. Então a gente tá aqui pra fazer essa mudança, senhor Levi, perfeito? Perfeito, policial. Fico até emocionado. Vamos começar com o senhor não denegrindo as palavras ao mecânico ali de baixo calão. Ele errou. Entendeu? Uhum. Perfeito. O senhor vai errar em cima do erro dele? Não vou errar em cima do erro dele. Exatamente. Então aqui a gente tá pra consertar isso.
tem. Como se reconciliar como pessoas, humanos, que está prestes a errar, que o mecânico errou, você errou ontem. Você vai julgar o erro dele hoje? Não vou, porque eu errei também, errou. Eu quero que ele melhore. Exatamente, cidadão. Então vamos ali conversar com ele. Vamos lá. A situação certinho. Sem agredir ninguém, que a gente está aqui para apaziguar, seu mecânico. Poxa. O mesmo quer se reconciliar com o senhor aí, seu mecânico. Doutores, o senhor trabalha aqui na mecânica? Desculpa. Não. Não, aí é brincadeira. Aí você tá de sacanagem, né, Badab? Não, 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 tem como estressar, não. Não trabalha, não. Tá tudo... Porra! Senhor, está aí? Então, ô mecânico, eu queria me desculpar. Tá claro. Eu não acredito em México. Que todos presidam dele na segunda chance. Queres? Peço perdão, mas o meu serviço aqui, eu olho o carro inteiro para ver se tem algum problema. Queres? A partir do momento que eu vi essa grande quantidade de coisas listas, eu tive que abrir para a polícia. Queres? Porque senão poderíamos atacar em Lacassalle. Queres? Obrigada. E não é isso que eu quero para mim. Não queres, né? Eu fiz o trabalho justo. Justo. Tênis, ó, outro coach ali. Eu peço perdão se isso pode ser ruim para tu, tênis. Mas é meu trampo, tênis. Algum carro aí pra consertar, algum carro pra consertar. Perfeito, mecânico. Mas ele quer pedir desculpa aí pro senhor também, porque ele denigriu palavras de baixa calão. Se vocês vão terminar se abraçando aí, ó. Não, isso, tá perfeito. Ó, fala você também agora, aqui, ó. Fala você agora, sua vez. Fica com Deus, tá, homem? Espero que tudo te ajude nesse momento. Estamos aqui para um trabalho bueno, né? Peço, por favor, que não mexa com isso. Senão vai dar muita coisa ruim para tu, entendes? Tá ameaçando o cara, mecânico, calma. Que é isso? Saiu. Aí, ó, quem vai ser o policial que vai pagar ali pra mim, por gentileza? Vou lá, então, viu, mecânico? Que Deus te abençoe. Desculpa do mano aí agora, você... Tu não tem que me desculpar? Desculpa, mecânico. Eu pisei na bola. Pisei na bola. Agora você abraça ele, Levi. Vamos ficar sem nome. Vai que acontece alguma coisa aí, né? É, sem nome. Sem nome. Porra. Levi, doutora. R$400. Oi. Eu vou ter que pagar pra esse cara aqui ainda. Ele arrumou teu carro, né, senhor? Dá gojeto, mano, aí, se puder. Hombre, muitas graças. Desejo na última noite, um ótimo final de semana, um ótimo... Fechou. Tamo junto, bom trabalho, oficial. Valeu, policiais, tamo junto. Valeu. Pau no cu, filho da puta. Jogador, acertou esse cara. Peraí, vai. Não. Eu não aguento esse cara, velho! Porra, alguém tá escutando o que esse moleque tá falando, porra? Ajuda, Obre! Irmão, pega ele. Já me controlei, tava com a cabeça muito feia. Vou dar tchau gemando aqui, pra mim, pra sua segurança, certo? Errei. Você fez uma... Que bicho do louco, tio. Não, saindo fora, velho. Periculoso, você aguarda. Alguém tá percebendo que esse moleque ele não tem sotaque ou só eu que tô percebendo? Não, pera aí, vamos conversar agora. Vamos ver aqui, me acompanha. Vamos lá pra fora. Que pariu, mano. Caralho, Levi, tu só arruma problema pra minha carreira. Levi, você sofreu uma denúncia. O problema foi esse moleque ter continuado vivo. Porque era pra ele estar desmaiado ali no chão. Não sei nem como que ele continuou, velho. Tu tem oportunidade de esfaquear ele, tu esfaqueia na minha frente, porra. Não, você vai ser preso agora, Levi. Pelo amor de Deus, como que não esfaqueia um cara desse, velho? Levi! O cara me chamou de pau no cu na frente da polícia, não aconteceu nada, velho. Levi, eu vou ser demitido, porra. Eu tô aqui pra te apaziguar a situação, tu esfaqueou o cara na minha frente, Levi. Olha a sua roupa, meu filho. Tem sangue de tu inteiro, porra. Lamentável. Desculpa. Desculpa, Levi. Tô no processo ainda de ficar mais calmo. Olha o tanto de mecânico mexendo no meu carro lá, oficiais. Os caras já mexendo no meu carro. O que eles estão fazendo lá, gente? Foda, velho. Ô, galego, infelizmente vai ter que encaminhar o mesmo. Foi tentativa de homicídio. Caralho, olha aí. Ele tava saindo de boa no negócio. Olha a porta que tem ali na sua direita, mano. Pelo amor de Deus, ô, madame. Você tá vendo que tem uma porta gigante ali na direita? Por favor, cara. Claro, deixa eu passar. Tá difícil aqui, viu? Tá difícil aqui. A situação tá difícil aí, né, meu amigo? Ah, tá foda, velho. Tá lamentável. A situação. Quem aconteceu aí que você ia pé? Ah, aquele mecânico ali tá lá, vasculhando meu carro lá, mano, é mole? Ah, não, aí é meu, pô. É, os dois erraram, Hã? Valeu, lamentável. Qual que é o teu carro, o Jazz? Manda meu carro pro caralho aí que parece que eu vou rodar, velho. Qual que é o teu carro? Aqui, ô, galera. BMW, que você acabou de elogiar, lendário.
Eu, não foi eu não, porra. Ah, foi o outro. Desculpa aí, então, velho. Pode levar o cara. Meu irmão, tira esse cara do meu lado aqui, pelo amor de Deus. Então leva ele preso junto comigo. Tá doendo, tá doendo. Tá doendo o caramba, porra. Caralho, nunca imaginei que eu ia ser preso por esfaquear um mecânico. As vidas estão mudando mesmo, né, velho? A vida tá mudando, a vida. Isso tá aí não é legítima não. Defesa não, oficial? Não. Infelizmente não. Porque vocês tinham finalizado ali em paz, né? Você voltou pra dar uns murros nele. Você tem como separar o carro aqui rapidão pra eu ir comendo? Porque eu acho que eu vou desmaiar aqui. Ai, maravilha, cidadão. Eu tô com a comida tá aqui já. Na DP já. Tá pertinho, já você come, segura mais um pouco. É que infelizmente essa situação aconteceu bem na hora da formação, entende, cidadão? Ah, mano. É complicado. Cara, cada lendário, velho. O mecânico mexeu no meu carro porque é procedimento, meu Deus do céu. Ele contou pra polícia porque ele achou que era o melhor pra mim. Esse cara é pastor, gente, pelo amor de Deus. É só cidadão lendário nessa cidade. Sou linda. O cara me xingou, o cara mexeu no meu carro, o cara falou assim que é o melhor pra mim, ele contou pra polícia porque ele acha que é o melhor pra mim. Acho que já deu pra perceber que eu odeio rodovia, né, ô recruta? É, você tá pegando uns caminhos meio aleatórios. É o cara do carro branco roubou todas as suas drogas. Caralho, mano, eu devo tá... Não sei quem é pior, se é você que tá fazendo esse caminho diferente ou quem tá seguindo. Que várzea, mano. A verdade é que tá uma várzea. A Tainá, ô minha gata, o que aconteceu, meu amor? Você tá em live já, é? Um batalhão inteiro. Você tá aí me ligando? Problem. Nossa senhora. Amor, que papo é esse de me dar um anel, pelo amor de Deus, tá em live. Altura, né? Só desembarca o cidadão. Mano, eu coloquei o celular pra carregar, tá com 6%, tá 1% mesmo. Agora, que papo é esse? Não tem condição do senhor ter feito isso não, senhor. É mesmo. Ô senhor, tá me ouvindo, senhor? Ei. Ô senhor, tá me ouvindo, senhor? Senhor Levi... Tô ouvindo, oficial. Me desalgema aqui que eu tô com fome. Olha o tanto de oficial. Peraí, lá dentro das celas, por gentileza. Me acompanha aqui, meu Deus do céu. Não tô acreditando até agora que o senhor fez isso, viu? Ah, oficial, não vou mentir que eu não me arrependi, não, velho. Se vocês não tivessem lá, eu ia ter que acabar dando outro até esse cara desmaiar. Não disse, você fez isso no meu mecânico, dentro do meu mecânico, senhor. Tá rolando maconha na cidade, rapaziada. Quem quiser mudar de ideia da polícia aí, tá ligado. Que é isso? Aí, ó. Perfeito. Zoei. Foi mal. Viajei. Tamo dando taxada de graça. Já vem bater sua foto aqui já, meu filho. Aqui, ó. De novo, velho. Mano, de novo. Que você vai ser preso mais vezes hoje. Porque ontem foi preso duas vezes roubando casa, você. Você acha que eu esqueço de você? Não tem como, né? Foi ontem. Deixa eu te desalgemar aqui, é verdade. A de desalgemar, igual tá as manias. O cara tá louco da cabeça, tem que levar ele pro psicólogo, mano. Cuidado, se ele puxar a faca, não acredito nesse bicho, não. Tô surtando nessa cidade aqui, só tem louco. Me passa a sua identidade, por gentileza, não coma, não. Oxe, que não coma, não. Deixa eu comer primeiro aqui, velho. Me passa sua identidade. Você não consegue revistar e pegar, não? Não. Aí ela vai ser presa, sabe? É, entendeu? Passa aqui, por gentileza. Ah, não, entendi. Então eu vou passar. Cuidado que ele puxar a faca aí, meu Deus. Vou até puxar aqui e ficar preparado. Não, aí você acha que eu sou louco, né? Você acha que eu vou tentar. Depois disso... Matar um oficial da lei? Mano, um mecânico, você tentou matar um mecânico, não vai. Ô, senhor Levi, mano, o cara errou lá. O que é que tu faz? Tu erra em cima do erro do cara. Falou pra mim que queria mudar. Deixa eu... Olha no fundo do meu olho. Você tá... Ô, não fui eu, juro por Deus. Não fui eu. É? Já então, tu tá fudido. Ô, oficial, olha no fundo dos meus olhos. Olha no fundo dos meus olhos. Não olho mais. Você não tá sentindo que tá muito estranho as coisas, velho? Você não quer, né, sair dessa vida aí não, mano? Caralho. Estranho é você, meu filho. Tô falando com você, não. Eu tô com o eco outro estranho ali, oficial. Ah, não. Eu sou oficial até o final. Beleza, então. Quero ver até quando. Vai servir a polícia militar da capital. Também quero ver até quando. Vem embora, me segue aqui, senhor. Até o infinito e além. Vamos aí. Amém. Segue aqui. Ô, Levi. Você precisa de um psicólogo? Tem aqui, é? Eu sou psicólogo, se você quiser... Ah, maluco, eu prefiro cadeia perpétua. Ô, senhor Július. Por quê?
Eu tenho... Mais 5 minutos trocando ideia com isso aqui, eu já quero sacar a faca, velho. Isso é muito certo, eu preciso de pessoas erradas na minha vida, tá entendendo, oficial? Eu já vi na minha vida, isso aí seria o killer. O que ele fez dessa vez? Eu posso ser errado também. Ô, deixa eu te revistar aqui, viu? Ô, fica à vontade, oficial. Licença, meu doutor, licença. Meu Deus do céu, olha isso. Preservativo aberto. Ah, tá ligado, né? Pode pegar pra você. Impressora. Mecânico dentro da mecânica. Deixa lá quebrado. No mecânico, o senhor Júlio. Já pega tudo, já pega tudo aí, velho. Pique, faca. Não, você vai pegar tudo. Você vai pegar tudo. O cara matou o mecânico. A camisinha vai pegar tudo. Você não vem, não? Não, é aberto. Não chegou a matar. Ah, mas a impressora você quer, né? A questão é a seguinte, Galego. O que acontece quando não tem tentativa de homicídio no Código Penal? Que comba que o senhor vai querer? Aí a coronel vai ter que... Mano, eu vou querer o combo, né? É claro que eu vou querer o combo, eu preocupo pra comer, meu filho. Homicídio, bota na energético. Vou querer também. Se dá... Ontem vocês pegaram meu energético, seu safado. Sabe o que é triste, seu Júlio? Não, safado não. Você quer ir pro marrom crime? Louco, quero não, quero não. Faz isso quando eu tô na ocorrência, então seu Júlio. É isso que me preocupa, sabe? Tu tá rindo, seu Júlio. Você tá limpo. Tô rindo muito. Valeu. Você consegue me desalgemar agora ou vou ter que ir algemar? Não, tenha calma aí, meu filho. Tenha calma aí. Você considera ameaça nele, né? Fala aí, oficial da lei, depois você consegue dar uma passadinha lá na mecânica, tem um moleque lá que virou pastor, viu? O cara tá pegando as coisas e falando assim, o que é melhor pra você? Deixa eu te algemar aqui, meu filho. Meu Deus do céu, esse recruta, ó, o recruta. Sai de perto, recruta. Opa, maravilha. Aí, meu filho. Meu Deus. Deixa eu fazer o relatório. Meu Deus, olha dando dedo pros oficiais. Mano, eu não tô dando dedo, velho. Não tô dando dedo. Dedo que tá dando aqui do nada. Isso aí é o quê? Olha isso. Tá fumando? Sai daí, ô maconheiro. Não tô. Mano, e aí? Vocês já vão me mandar ou eu vou ter que continuar aqui nesse papinho doce? A gente não manda você, o carcereiro vem buscar você. Você quer prestar meu serviço? Mano, eu já tentei trocar ideia contigo 15 vezes. Pelo amor de Deus. Amigo, meu amigo, tem pressa não. Ele vai vir aqui te buscar no ônibus do barato. Qual que é o crime que eu cometi? Tentativa de homicídio? Isso. Já informou pra ele. Mas eu não tentei matar o cara não, só tentei machucar, pô. Você já falou pra ele que tentativa de homicídio dá 50 meses? Não. Não tentei matar, oficial. Você não vem com papo do torto. Ainda a faca pegou em mim, raspou em mim aqui no meu. E você tá morto? Então não tentei, pô. Tentou. Não, mas só tentei dar uma machucada pro cara aprender, velho. Deixa eu te falar uma coisa. Tu deu uma facada num mecânico dentro do... Irmão, eu tomo facada todo dia e não tô morto. Não, beleza, mas tu tem casa? Claro que não, né? Tá de sacanagem. Beleza, se tu tivesse uma casa, o cara entra na tua casa e dá uma facada, isso é legal. Tu tá apontando o dedo pra mim, porra? Mano, eu não tô, velho. Não sei nem por que eu tô te dando dedo, não, velho. Deixa eu te falar aqui, oficiais. Papo reto. Agora vou ser sincerão. Não adianta vocês virem com esse papinho, porque eu não vou mudar. Eu queria mudar, mas eu não vou conseguir mudar. Quando vocês me prenderem, daqui a pouco eu vou estar ali de novo, tá ligado? Vou estar soltão pela pista. Muito obrigado. Então, mano, serviço, me prende, cidadão. Velho, porque mas isso não merece. Faz uma, agora, mas dá uma facada do cara na minha frente, louco. Com a lerdeza de... Achei aqui coisas lisas. Eu vou ter que facar o cara, mano. A vida tem que ensinar e eu sou responsável por ensinar o cara, velho. Beleza. Fechou, na minha frente, porra. Não, aí está certo. Por isso não, que eu não gostei da sinceridade dele, oficial. Eu sou sincero. Vou dar uma cagada aqui. Você já fez aqui. Todo o boletim dele aí, ô, galera? Tá feito aí, ô Bob? Não tem nem como cagar. Sem nome, por favor, vai se ele pega maldade de nós aí. Pelo que esse cara fez lá na mecânica, se ele anotar meu nome, eu tenho medo dele vir atrás. Passei o cara de tentou nada. Matar um mecânico em defesa e não conseguiu. Você é um não, oficial sim, armado, né? Da mecânica, ô Júlio. É. Pode falar, o mecânico mexeu aí, Rodito Madre, ele puxou e tu. O boost do mecânico. Não sei como o mecânico não morreu. Bob, adianta aí, Bob. O coronel tá fazendo formação ali. É, aparentemente... Não, meu filho, eu tô fazendo aqui. Eu tô... Se vocês... Tá, deixa eu focar aqui pra fazer. Arruma essa can aí. Minha can tá arrumada, pô. Vou colocar uma música. Tô lá na formação. São Paulo. Aqui, meu filho. Vamos adiantar o seu lado e o nosso, você quer não? Ué, tô querendo, o que falta? Então vambora. Compreenda com nós aí. Tá. Compreenda com nós, tá? Tá com o seu RG já aí, ô Levi.
Tô, ué. Positivo. Então o carcereiro chegou aí, tá? Tem uma ótima estadia. Espero ver o senhor daqui uns 15 minutos, que o senhor é um louco, esquizofrênico, maluco da cabeça. Aqui pra você também, ó. Pula o muro, pula o muro! 15 minutos, eu vou ficar fazendo o que aqui? Tá valendo a pena ser preso mais não, hein, galera. Mano, então, meu TikTok tá assim, pessoal. Caralho! Glória, mano, glória. Pum, pum, pum. Pô, acho que é ele, hein. É ele, é ele? Acho que é. Mano, é eu o quê, velho? Você que foi preso. Opa, na mecânica? Foi eu, foi eu. Viado, eu fiquei aqui faz um tempão te esperando, mano. Você vai me dar facada, é? Não, não foi eu não. Não, é que os caras tava lavando seu carro pra DP, viado. Aí eu consegui pegar os bagulho que tava lá dentro. Aí roubaram seu carro. Você não consegue me salvar como dessa? Como assim roubaram não, meu carro, velho? Na hora que eles tava levando o carro pra DP, roubaram seu carro. Mas antes deles disso acontecer, eu peguei tudo que tinha dentro. Você quer? Ué, vou querer, mano. Se não for uma facada. Ele falou que tem 40 maconhinha. Quer me arrumar 10 aí não? Ué, mano, pode ficar pra você aí, velho. O de gorjetinha dessa, tá ligado? Só força. Sim, mano. Mas como é que eu separo esse trem aqui? Manda pra mim que eu te mando. Ou então você consegue ir lá na. Aí, ó. Pegou aí? Valeu. Ô, oh, só força, hein, mano. Tinha mais lá, mas já deve ter rodado, possivelmente, mano. Só tem safado nessa cidade, velho. Como é que eu separo os trem aqui? Tem mais aí, é? Não, tô com as que você me mandou. Essa porra, é, pode ficar com essas aí pra você, mano. Dessa porra aí. Sim, mas como é que eu separo aqui? Pra me mandar. Você vai ter que... Me manda aí que eu separo e mando pra ele também. Ih, só força. Me manda 5 pra cada, hein. Para, pega a porra. Já tá dando pra vender? Porra do ônibus agora, hã? Ainda não. Olha, 5 pra 1. Seis pro outro. Já é? Dá uma barca furada aí pra ganhar um dinheiro aí, não, pai? Deixa, mano, essa parada aí vai dar dinheiro, mano. Só não perde essa parada aí igual eu acabei de perder, tá ligado? Pode dar bom. Ô, oh, só força, hein, rapaziada. Valeu, velho. É nóis. Valeu. Vou querer. Alguém dá uma carona. Faz uma boa. Vou pegar esse busão aqui, mano. Não. Esse busão é meu, chefe. É, entra aí então, pô. Bora aí. Ei, mano, esses vocês estão fazendo na cidade? Tô indo com os caras aqui, mano. Esses dois ali é teu amigo, parceiro? Mano, não tem. Oi? Amigo não, mano. Parece que aquele ali, cidade. O dois da van ali. Um da van é meu amigo. Ô, tô vendendo maconha, rapaziada. O quilo. Opa. Dela tô vendendo a 3 mil. Ô, mano, você não quer me dar de graça não? Tô com exato 40 reais no bolso. Ué. Aê, pega a visão. Fala pro teu amigo lá que ele é um chupeta, valeu? O mano aqui do busão falou que é um chupeta, pai. Se eu ver ele na pista, eu vou esfaquear ele. O papo é esse. Qual, mano? Mano, podia esfaquear o maluco da mecânica lá pra mim, hein, mano? Se vocês esfaquear aquele maluco da mecânica lá, eu dou 20 maconha, mano. 20 quilos de maconha. Matar ele? Mano, o sobrenome. Pera o quê? Mano, pega esse aí, mano. Mano, na moral, eu faço qualquer coisa com dinheiro. Eu tô com 40 reais na carteira. 20 quilos de maconha, você faz aí 60 mil fácil. Trabalha na praça, mano. Mano, na praça? Mano, se você me der uma faca, meu amigo, eu mato ele na sua frente e trago ele pra tu. Ah, moleque, eu duvido, mano. Você vai me dar a faca? Eu te vendo a mano, faca, nada assim? É dado, os caras têm a faca aí, meu mano. Meu amigo, eu tenho 40 reais, eu acabei de avisar. Ah, pô, é. Você podia falar um pouquinho mais alto, né? O problema é teu e dos teus 40 reais aí, pai. Aí, ó, tem que dar um dinheiro. Eu tá todo abusadão aí, filho. Ué, você quer que eu te dou a parada de graça? Todo mundo. Oxi. Tá fudido, filho. Aí, ó, já vai. O cara ainda tá com 60 quilos, meu amigo. Ele não tá. Não. Nós que mas tão, quem né? Quer a faca é você, chefe. Ele tem um ponto. Ué. Mano, e agora? Meu carro foi roubado, ele deve estar tá onde? Com o cara que roubou. Você se fudeu, né? Andando com o cara que roubou, ele tá felizão com o carro. Nossa, mano, caralho, essa cidade tá foda, velho. Qual carro que era? Era uma BM. Rapaz, você não vai ver ela nunca mais, filho. Mas era teu mesmo ou tu roubou? Era meu. Como é que faz pra eu chamar esse seguro aí, hein? Será que não dá? Ele tá no meio da mata, seu carro. Meu amigo, você deu sorte que não tem desmanche, pelo menos. Pensa bem. Papo reto, o cara tá dando rolê com teu carro aí, mano.
Os caras estão pagando de rico com o teu carro na cidade. Eu roubei um Audi R8 mais cedo, bom pra caramba. Ih, tá? Ladrãozinho. Mano, eu só preciso da lockpick agora então, velho. Mas casa tá. Mas casa tá dando. Quer que eu te vendo? Quer que eu te vendo? Mano, você falou que não tinha nada, velho. Mas eu não tenho, pô. Eu arrumo, daí eu te vendo, né? Esse cara é mó 7-1, né, não? É mole? Vou roubar de alguém, daí eu já vendo, né? Porra, já arrumo alguma grana. Mano, pior que eu tô com fome e não tenho dinheiro. Não tô nem brincando. Vai pra Detroit. Lá é bom pra fazer dinheiro. Meu amigo, eu não vou conseguir chegar lá nadando, não. Aí, ó, o primeiro já ficou no gênio, ponto. Gênio, é só o básico gênio. Colocar o cinto, valeu? Exato. O outro já foi de arrasto. Pelo menos já ficou no ponto, né? Tá entregue. Ei, mano, vocês estão fazendo aqui pela cidade. E aí, qual vai ser? Você vai... Mano, vou parar aqui já, velho. Vou parar aqui já, pode ficar. Pô, mano. Só obrigado, hein, velho, pelo busão aí. Desculpa aí ter que pegar assim, mas é que eu fiquei fudido, mano. Tá ligado, né? Tu... Qual que é a tua BMW? Mas é a preta. Me deu bolo, Lourinho. Que mais... Ei, mano, isso aqui é seu, mano. Se for, já roubei. Rodei. Tô na Ixi, praça. Caralho, tem gasolina. Estourei. E a gasolina acabou. Oi. Tá onde? Eu tô no hospital. Nossa, mano, se fudeu também? Não, só passaram o caminhão em cima de mim ali, mas acho que tá mano, tranquilo. Mano, fui roubado, esfaqueei um mecânico, fui preso, parei na praça só agora pra começar a minha vida, velho. Você esfaqueou quem? O mecânico, e eu tô sem minha BM, roubado. Você esfaqueou o mecânico, entendi. Tá, então. Eu vou sair da... Ai, minha moto tá aí perto da praça, fodeu. Eu vou ligar pra polícia aqui e vou pegar o carro de volta, então. Tô na praça, qualquer coisa. Eu acho que ele vai passar... Ah, não, se alguém roubou, já era. Tá, é. Eu vou... Eu já te ligo aí pra já te buscar. Já é, vou estar na guarda. Mano, tá falando baixo, tô escutando nada, fala aí. Você não tem nenhum dinheiro aí não, na moral mesmo, velho? Tem não, tem não, tem dinheiro. Nada, pô. Caralho, alguém tomou uma facada, você escutou? Escutei. Ufa, deve ser o zóio. Que isso, maconha? Você matou um cara, pessoal. O cara puxou o pé de cabra pra mim, tá ficando doido, rapaz? Mano, tu já... Era... Tem um pé de cabra ou faca pra vender? Pé de cabra ou faca pra vender? Pô, mas tu falou que não tinha dinheiro, cara. Eu tenho pé de cabra aqui, ó. Tenho pé de cabra. Tá querendo quanto? Mais barato, né? Por favor, velho. Canivete, cara. Pé de cabra é horrível, velho. Não, 1.500 tá mais caro que ali, mano. Mas ele quer roubar casa. Lá pra comprar 800, mesmo, mano. Faz 800 aí, 800, então, mesmo. Caralho, não é 800, não. 800, mano, tá ligado, velho? Tem bobo que não é 800, não, pai. Ô, mano, quarentinha tu não vende pra mim, não? Na moral? Não, então vai, paga o milzão, manda aí. Ih. O dinheiro que vai te calotear, vai te roubar? Ele vai, mano. Ele vai te roubar? Ih, meteu o pé. Fala a verdade, caraca, mano. Caraca, pagou comigo, mil conto pro cara, velho. Ixi. Qual é, cara? Não, é meu único dinheiro, mano. Na minha mão era 600. Porra, mano, mas aí, tu não queria me dar 150 pra comprar um hambúrguer e tu pagou mil no pé de cabra. Tá ligado, né, irmão? Ferramenta de trabalho pra fazer mais dinheiro. Valeu, hein? Eu não sei chamar, como é que você tá? Opa, rapaziadinha. Sempre passou calor, mas... Mano, eu preciso achar uma lockpick pra conseguir achar um... Pô, caria, velho. Já vou pegar essa arma, velho. É tu aqui? É eu. Vixe, e essa roupa aí? Mano, nem te conto, velho. Me conta. Fui preso, tomei facada, os caras roubaram... E aí, oficial? E aí, da polícia? Fala, meu querido. Mano, como que é o procedimento? Tipo assim, eu fui preso e aí o meu carro tava na mecânica. Aí os policiais falaram que ia encaminhar pra DP. Aparentemente, o mecânico falou assim que no encaminhamento pra DP, meu carro foi roubado. Mas isso era a responsabilidade da polícia, certo? Qual o seu carro? BMW preta. Um M3? Eu acho que é. Realmente foi roubada, mas a gente já tá no pé. Fechou, o cara tiver que atrás. Já tá no quê? A gente já tá em busca já. Ah, fechou, obrigado. Fechou. Qualquer coisa que vocês conseguem... O cara tiver que atrás aqui da rua aqui, ó. Eu vou...
Levi, faz o seguinte, tem um cara aí dentro de vocês aí na van aí, ó. Encosta aqui, na verdade, que eu vou fazer um boletim. Boa. Mas demora isso aí, oficial. Qualquer coisa eu prefiro só buscar depois, velho. Que eu vou continuar fazendo os corres aqui, que nós já tá sem dinheiro nenhum. Se não tiver queixa que eu sou veículo, assim, não tem como a gente... Se não tiver um boletim que o veículo é seu, aí não tem como, né, pra gente devolver, entendeu? Nossa. Ô, Levi, se você quiser, eu caço essa BM aí. É, não, nós vamos caçar do nosso jeitinho, você oficial. O polícia. Tem um cara aqui atrás, hein? Tem problema não, nós vamos fazer um plano agora, mano, plano perfeito.